Chama a Vanessa para mim aí. Põe a Vanessa no telão ao vivo. E você achou graça em quê? Uma pessoa que pediu, chama a Vanessa, então, Vanessa! Entendeu? Vanessa Oliveira está no centro da cidade. Tá indo. Com informações de uma execução que aconteceu mais cedo. Boa noite, Vanessa, vai!